Bom dia, gente linda. Tudo bem, colegas? Cara inchada. Estou indo pra academia. Vou fazer alguma coisa aqui pra eu comer. Acho que vou bater alguma fruta com iogurte. E aí eu vou malhar. Eu pretendo fazer faxina aqui em casa. Eu pretendo. Vamos ver se eu consigo. Então a casa já tá bem adiantada, assim, questão de lavar louça, as coisas no lugar. Então eu acredito que vai ser mais rápido, porque eu não quero perder muito tempo hoje fazendo isso, não. I lost my way. No words to say. Time flies by. I'm cutting down the wires. Feeling kinda tired. I think I lost myself. I think I lost myself. I think I lost it all. Bati iogurte natural com banana e maçã e um pouquinho de adoçante, né, colega? Bom, gente, já tomei meu café e partiu. Coloquei uma leg. Hoje eu tô toda de preto, meu Deus do céu, tô de luto. Vou toda de preto e só meu tênizinho ali. Então, partiu malhar. Gente, estou aqui na Estética Gloss e eu vou fazer com o meu nome mesmo, você falou? Uma hidratação intensa. Intensa. Essa aqui é a Lu. Vai deixar aqui embaixo todas as informações para vocês poderem entrar em contato com eles. Eles têm vários tipos de serviço. Tem esmaltaria, né, que fala? Esmaltaria. Isso, eu fiz as minhas unhas, gente. Olha só, tô pronta para sair. Fica a dica, Roberto. E aí ela faz drenagem. Tem... que fala para mim o que, que tem mais aí, Lu. Tem uma infinidade de tratamentos que voltado para o rosto, para o corpo, limpeza de pele, extração, né? Eu tenho também tratamentos de linhas de expressão, rugas, flacidez facial, corporal, nossa, drenagem linfática, tratamento, eita, de gordura, estria, celulite, enfim, mundo um da estética de coisa aqui dentro. Então, gente, vem. Se tu quer modelar o teu corpo, quer sair daqui diferente, vem aqui. Eu vou deixar todas as informações aqui embaixo para vocês entrarem em contato com elas, tá bom? Então vamos lá começar? Vamos. A gente vai começar com uma limpeza purificante, tá? Um gel de limpeza. Pra poder remover a primeira camada de sujidade. Eu tô com base, tá? Aqui, ó. Um pouco aqui. Então. O gelzinho vai fazer assim. Ah, então foi bom. Remove as células mortas, ele é meio que um começo de um peeling, tá? Faz outra cara, né? Ele remove bem a sujeira, a sujidade, e aí eu vou deixar ele agindo um minutinho só pra ele. Mas
on a single string. I heard you sing. My harmonies are broken. It's like I lost my wings. My heart is only playing on a single string. Fica mais digitalizada. Esse aqui também é uma preparação para máscara. Vou colocar daqui a pouco. I thought that we could win, but still my heart is playing on a single string. Nossa, minha pele já tá mais branquinha mesmo. Super hidratante, né? Super potente. Tem ácido hialurônico. I've told my mother, I've told my friend, but I can't bring myself to tell you what I think. We build a palace on stolen ground, but now I cannot seem at all to find my sound. My harmonies are broken, it's like I lost my wings. Não, agora tem um negócio que você taca na cara. Morri. Ai, gente, que delícia. Obrigada, Lu. Gente, mão de fada, sai. Olha, meu Deus do céu. Ficaria aqui o dia todo. Que delícia. Obrigada, Lu. Por nada. Gente, vem aqui conhecer a Lu. Vocês vem vão adorar. Vem assim, vocês vão gostar. Faço tudo com muito amor, muito carinho. Sim. Dedicação. Venha conhecer a minha voz. Isso mesmo. Bom, gente, cheguei em casa. Gente, que delícia. Meu rosto tá outro. Eu tô sentindo assim, minha pele mais macia, sabe? Que gostoso. Olha a minha unha, gente. Quem me acompanha aqui no canal sabe que... como é que é a minha luta pra pintar a unha, né? Tem vezes que vocês ficam... Miri, tira esse esmalte. Já tá todo descascado, colega. E você ainda não tirou. Pois é, gente. E quando... eu nem limpo, né? Eu só pinto e falo... ah, depois eu limpo. Sem problemas. Mas olha, gente, que bonitinha. Oh, meu Deus, eu tinha que viver assim, né? Que nem uma mulherzinha direitinha. Mas um dia eu chego lá. E o rosto, gente, tá muito gostoso, muito gostoso. E ela ainda passou um produtinho que ameniza aqui as minhas olheiras, sabe? Então, adorei. Muito obrigada, Lu, que Deus te abençoe. E, gente, vão lá conhecer se vocês moram pela redondeza ali. Vou deixar aqui embaixo todo o endereço, os contatos delas, pra vocês poderem entrar em contato. Então, é uma clínica, então tem várias coisinhas que ela faz. Tem... micro, enfim, tem um monte de coisa. Então vão lá conhecer. Vou preparar alguma coisa aqui pra comer. E aí sim a gente começa com a faxina, porque hoje eu preciso limpar essa casa. Então eu não vou nem mostrar o café, porque você já sabe o que é, que normalmente é ovo e um café. E é isso, então vamos comer. Bom, barriga cheia. Então agora sim vamos malhar. Oxe, agora sim, vamos malhar assim, mas fazendo faxina. Tô com a cara de choro, porque eu estava chorando, como sempre. Eu sou muito emotiva. E aí eu tava lendo do dia que nos tornamos, né? Não só eu, mas nos tornamos 100 mil inscritos. E aí eu estou lendo os comentários de vocês e isso me comove muito, muito, muito. Aí eu dei uma pausa, fui falar com Deus, porque não tava dando, eu tava chorando demais. Porque eu fico perguntando que amor é esse, sabe? Que a gente consegue ter por uma pessoa que a gente só vê pela internet, sabe? E é a coisa mais linda do mundo. E eu fico perguntando, falando pra Deus que Ele abençoe a casa de vocês, a vida de vocês, e que eu continue sendo essa pessoa que eu sou, pra que nunca, jamais, eu venha mudar o meu jeito, sabe? De ser atrapalhada, de... meu vizinho. Que eu nunca venha mudar o meu jeito, sabe? De falar... que eu nunca venha perder a minha humildade, que eu nunca venha... enfim, que eu nunca venha tornar outra pessoa que eu não sou. Porque eu sou essa, né? Então, assim, eu parei pra falar isso com Deus. Falei assim, Deus, não permita que eu nunca venha mudar as minhas atitudes. Se eu for pra mudar, que seja pra melhor e não pra pior, sabe? E aí eu continuei lendo os comentários de vocês. Aí começou a tocar uma música de fundo que eu gosto muito, que toca muito no meu coração. Quando eu vi, eu já estava aos prantos, assim, ó, com o nariz até vermelho. Mas eu sou muito grata a vocês por todo o carinho. Enfim, gente, vocês são incríveis. Vocês não têm noção de como os comentários de vocês me tocam e me fazem continuar a gravando vídeo, compartilhando a minha vida pra vocês. Enfim.
Então eu vou começar a chorar aqui de novo. Mas é muita gratidão que eu tenho tanto a Deus e a vocês que assistem e comentam aqui embaixo. Vocês falam, Mini, você tem me ajudado tanto, mas vocês têm me ajudado muito através dos comentários de vocês, ao carinho que vocês têm por minha família. Então é através dos comentários de vocês que faz eu continuar gravando vídeos. Então nunca deixe de comentar. Eu tô até gaguejando porque é o nervosismo. Mas nunca parem de comentar, porque cada comentário de vocês é um... Como é que fala? É um combustível a mais pra eu continuar gravando. Meu vizinho tá que tá. Então, gente, vamos parar aqui, porque senão não é hoje que eu faço essa faxina. E eu preciso dar uma geral nessa casa. Então, assim, eu vou varrer, varrer não, usar meu aspirador. Vou passar pano, tirar pó, arrastar as coisas, arrumar a cozinha, enfim, vamos que vamos. Vou tentar falar menos, porque senão, gente, eu não vou terminar essa faxina hoje. E eu quero ir lá no meu pai hoje. Então, vou tentar falar menos com vocês. Então, esse vídeo vai ser quase mais... Tipo, boca calada e só música. Então, solta o som, DJ. I've been searching all day long, try to be the perfect one. You're holding me without no touch, you don't need chains to hold me back. Light it up, I can't speak your mind. My words slipping on, they give me nothing back. What is love? I can't tell you how. I'm caught up in your thoughts and lies. See, I've been building walls. You break them down, break them down. Oh, every time I go, brings back your love, back your love. Thought I could let you go, be free. If you find someone, leave me be. Without no doubts, but I need love to stay alive. Light it up, I can't speak your mind. My words slipping on, they give me nothing back. What is love? I can't tell you how. I'm caught up in your thoughts and lies. See, I've been building walls. You break them down, break them down. Bom, gente, já terminei aqui, já limpei todos os armários por fora. Ah, falta esse lado aqui, colega. Então, mas vou falando com vocês assim mesmo. E aí, agora eu vou passar pra sala pra poder organizar as coisas que tá fora do lugar. Pra poder depois ir pros quartos, enfim. Então, vamos lá. A lavanderia tá organizada, tá tudo arrumadinho. Não vou lavar roupa hoje. E só vou cuidar da casa mesmo. Coloquei tudo, as coisas assim, do rack, do buffet, enfim, que fica aqui no chão. Coloquei tudo na mesa pra quando eu passar aspirador ficar muito mais fácil. Então agora vamos pro quarto pra também levantar as coisas pra depois eu vir passando aspirador na casa toda. Love the way you make me feel, girl. Love the way you say my name. And how I wanna live my whole world with you. Now our love will make us so much better. There will be no more lonely nights. Baby, if you let me try, I give you what you want. Here comes the downtime when you go blind. You say that I
down. She's a roller coaster. Oh, she's a flame. I'm burning up inside, but I can feel no pain. I won't try to stop her. She can't be tamed. I'm so in love with her. I fall and try again. Get up and try again. No, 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 I ain't giving you up, no. Troquei a roupa de cama, coloquei essa, coloquei as coisas tudo pra cima, troquei também capa das almofadas e agora vamos pro outro quarto. Deixa eu pegar meu celular, porque eu tô assistindo os vídeos que estavam pendentes que eu ainda não tinha assistido. Vamos pro quartinho, que tá esta bagunça, vamos organizar também. Bom, já organizei tudo, coloquei pra cima e agora... Ah, vou subir aquela caixa ali. E aí eu vou pro banheiro pra organizar o banheiro também, porque eu gosto de passar aspirador no chão também. Já peguei meu super mega aspirador. Então vou passar aspirador na casa toda, tudo, logo de uma vez, depois vem passando pano, tirando pó e pronto. Coming to the end of a one way street, wish I could wake up but it's not a dream, staring at the wall right in front of me. Oh oh, oh oh. To get away, I can stay right here. Every day I'm wishing that you weren't near. I cannot pretend that I do not care. But oh, I keep asking why. Pronto, já aspirei tudo e agora vou passar pano e tirar pó. E eu preciso correr, porque o Roberto já me mandou mensagem dizendo que tá saindo. E a gente vai lá pra casa dos meus pais. Então, colega, acelera! Pronto, agora já passei aspirador aqui na cozinha e vou passar o pano e pronto, gente, terminou. Banheiro, eu lavei ele, então já lavei, na verdade, essa semana, então não vou lavar, só vou limpar. Vou continuar aqui porque eu tô pensando no Roberto que já tá me ligando. Terminei.
E antes que vocês me perguntem, Mino, o que você passou no chão? É um produtinho da Durata. Durata me envia produtos aqui. E como o meu chão é, laminado? Laminado? É, laminado. Eles me mandam sempre pra testar. E aí você põe uma quantidade de produto e uma quantidade de água. E aí você não precisa ficar molhando o pano dentro da água. Enfim, só borrifar e já utilizar. E ele, então, é esse aqui, ó. Poupe Água, da Durato, tá? Gente, tudo limpo, ó, quartinho e o closet limpo, banheiro também, quarto arrumadinho, a sala eu troquei as almofadas, então eu coloquei essas daqui, que era do quarto, aí eu coloquei aqui e coloquei as das redes sociais aqui, então tá tudo limpinho, graças a Deus, e agora vamos tomar banho, né, a cozinha também tá limpa. Tudo lavadinho, só ali, colega, que eu preciso colocar pra dentro, né? Mas graças a Deus, tá tudo limpo, tudo cheiroso. Então, eu espero muito que você tenha gostado e que tenha te animado. E quem sabe você agora vai começar a arrumar sua casa. Porque não tem coisa mais inspiradora do que assistir vídeo de faxina. Tem vários vídeos de faxina aqui. Então, se você ainda não assistiu, vem aqui na playlist. Tem uma playlist de faxina. Então, vai te inspirar e vai te dar a louca pra sair arrumando sua casa, tá? Um beijo, clique em gostei, se inscreva no canal e nas redes sociais pra gente poder ficar mais próximo. Um enorme beijo e até o próximo vídeo, porque agora eu vou tomar banho. Tchau!